nós queremos hoje denunciar, através da clareza da ceia, todo espírito que tem se levantado com mentiras, com sofismas nas nossas vidas, amém? A Bíblia diz em João 21, no versículo 25, que tudo que Jesus fez, eu achei tão tremendo, coloquei no outro, e ainda muitas outras coisas há que Jesus fez, as quais se fossem escritas uma por uma, creio que nem ainda no mundo inteiro caberiam os livros que se escrevessem. Uau! Diga uau! Quantos milagres! Não caberia no mundo inteiro, mas em Mateus, Marcos, Lucas e João ficaram, né, para nós, para o nosso benefício, foi registrado 33 milagres. Dos 33 milagres, 28 milagres vai falar, tem a ver com o nosso corpo, incluindo comida, né, multiplicação de pães e peixes, transformação de água em vinho. Também dos 28 milagres, 24 milagres, preste muita atenção nisso, tem a ver com cura, com expulsão de demônios, ressurreição de mortos. E eu vejo na Bíblia, quando fala de mão ressequida, de pessoas aleijadas, no original, quando você vê isso na Bíblia, no original está falando alguém que não tinha o membro do corpo. E quando Jesus o curou, ele recebeu o milagre criativo. Aleluia. Nós vemos também ressurreição de mortos. A ressurreição de mortos eu acho tremendo, porque quando eu vejo a viúva de Naim, o seu filho foi morto e estava indo para enterrar, e encontra com Jesus, e a vida encontra com a morte. Quando nós vemos também Lázaro morto 4 dias e já cheirava mal, e a Bíblia diz que Jesus chega e ele ressuscita Lázaro. Nós vemos também a filha de Jairo, uma menina ainda adolescente, 12 anos, e foi ressuscitada. Sabe o que eu vejo? De fato, não há nada que nenhum homem, nenhuma mulher recebeu de Deus tudo que Deus tem para dar. Por quê, pastora? Porque não tomamos posse. Ou tomamos de pouco, duas ou uma. Por que você não recebe? Porque você não toma posse. Ou porque você toma pouco. Jesus disse, ó homem de pequena fé. Eu queria parafrasear aqui o que Jesus falou. Por que pegam tão pouco de mim? Jesus está dizendo para nós, por que vocês são tão tímidos? Por que vocês pegam tão pouco? Eu tenho tanta bondade. Eu sou cheio de graça. Eu sou cheio de misericórdia. E vocês pegam tão pouco. Eu creio, se eu perguntar aqui, quantos gostariam de ser plenamente saudável no físico? Porque deixa eu te falar algo antes. Tem pessoas que se acostumaram com doenças crônicas. Na minha casa mesmo, tem algumas pessoas que têm problema de sinusite. Então, eles já acostumaram com sinusite. Mas sinusite é algo saudável? Hã? Então, hoje você vai ser curado de sinusite. Outros são acostumados com diabetes e tomam insulina e ficam se aplicando aquilo pelo corpo. Dá até uma gastura na gente. Doenças crônicas que pessoas se acostumaram. Outros têm uma enxaqueca, então ele já vive sabendo como ele vai driblar a enxaqueca. Mas quantos aqui querem ter uma vida saudável? Cheio de plenitude, suas células pulando de saúde. Quantos aqui? Levante a mão. Levante a mão. Eu creio que depois da salvação,
O maior presente que um ser humano recebe, diga, é saúde. Diga, essa noite, Deus vai derramar milagres no nosso meio, no nosso corpo. Amém? Quantos aqui querem receber milagres hoje no seu corpo? Deus nos fez para permanecermos jovens. E aí você fala, como assim, pastora? Ora, a Bíblia diz que Caleb aos 80 tinha vigor de 40. E estudando essa palavra eu pude compreender que isso é possível. Também a Bíblia diz que Sara, uma mulher já avançada de idade, mas na aparência ela era jovem. Olha para quem está do seu lado e diga assim, na aparência você chegará aos 100 anos, ainda jovem, porque isso é o que Deus tem para você. Aleluia! Agora vocês querem aplaudir Jesus, né? Amém! Os homens, não se preocupe. Vocês são filhos de Abraão. Abraão, aos 100 anos, estava engravidando a sua esposa para ser pai de Isaac. Não se preocupe, vocês serão homens cheios do Espírito e curados no nome de Jesus. Levante a sua mão e glorifique o Senhor. Diga, a saúde é minha. Diga, a saúde no meu físico é meu direito. E então nós vamos estudar o método de Deus para que a saúde e a cura seja algo permanente na nossa vida. E eu estudando, eu vi o plano original de Deus para nós. O plano original é que nós tenhamos saúde no físico e nas nossas emoções. Nunca se viu uma geração tão doente emocionalmente. Né? Nós temos visto quantas pessoas têm sido tão marcadas por bipolaridade, depressão, esquizofrenia. Mas hoje eu vim aqui para trazer uma palavra para você, que se você discernir o corpo de Cristo, você sairá daqui hoje curado em nome de Jesus. E Deus me falou, diga ao meu povo, deixa eu olhar esse relógio, irmãos. Diga ao meu povo, não participar da ceia hoje como um ritual, ou como algo, uma superstição. Ah, eu vou ver se eles falam mesmo, né? Na hora da ceia eles oram, vamos ver se dá certo. Ou você toma sem sentido algum. Toma por tomar, toma porque é um ritual. Então, todo primeiro domingo do mês nós temos a ceia. Aí encontra essa mesona aí, que parece um ritual mesmo. E aí você olha para a mesa, às vezes você nem está lembrado. Você fala, ai, é a ceia. Não é assim? Estou mentindo? Diga, não vou tomar a ceia como um ritual, nem com espírito supersticioso. Amém? Deus não quer que você tente. Deus não quer que você fale, ah, eu vou tomar para ver se dá certo o que a pastora falou, o que me pregam. Deus quer que você participe pela fé. Porque hoje, quando você participar da ceia, você vai receber saúde, plenitude em todas as áreas. Você quer? Você quer isso? Você quer isso? Levante a sua mão. Fale, eu quero, Senhor. Eu quero sair daqui hoje plena na tua presença. Aleluia. Quero que você coloque para mim 1 Coríntios 29, 30. Deus nos quer saudáveis. Deus não dá doença para ninguém. Muitas vezes eu tenho conversado com pessoas que eles acham, e são cristãos e bons cristãos, são pessoas boas, que elas acham que Deus envia doença, que Deus envia situações como doença para tratar com o filho. Você faria isso com o seu filho? Você faria, fala a verdade, você faria isso com o seu filho? Ó, filho, eu vou te pôr na cadeira de rodas para você aprender que quando eu falar não é para você ir. É assim que nós falamos? Não. Deus é um Deus bom. Diga, Deus é um Deus bom. Diga, Deus é um Deus bom.
Olha para quem está do seu lado e diga assim: o que Deus tem para você aqui hoje é cura no seu físico, na sua mente. Deus te chamou para ser pleno. Fala olhando no olho dele, diga: Deus te chamou para ser pleno. 29 diz assim, vamos toda a igreja ler? Para que nenhum... 1 aos Coríntios 11. Nenhum mortal pode se gloriar mesmo. 11, 29 e 30. Vamos lá? Vamos, 1, 2, 3? Porque... por causa disso, volta o anterior, porque quem come e bebe para sua própria condenação, se, isso, quando é que você morre e fica fraco? Quando você não discerne o corpo de Cristo. Quando é que nós morremos? Quando é que a igreja fica fraca, doente, igual ao mundo? Porque o mundo está fraco, o mundo está cheio de doença, o mundo está cheio de problemas, mas isso não é para nós. Isso não é para a igreja. A Bíblia diz que quando nós não discernimos o corpo do Senhor. E o corpo é o quê? Nos elementos. É o pão. Quando você não discerne, quando você come o pão de qualquer forma, quando você não tem discernimento, então você come e bebe para sua própria condenação. Por muito tempo, eu fui de uma igreja assim, eu aprendi que isso daí era, se você está em pecado, não, porque se você comer, você, que ironia, né? Por quê? Porque Jesus morreu para o pior pecador. Então, quando eu estou fraca, então eu preciso de comer, é comida. É comida. Se você está, não sei a sua situação, mas você deve participar da ceia hoje. Às vezes a pessoa fala assim: pastor, eu tive uma situação em casa com meu marido, com minha esposa. Coma, participe da ceia. Porque a ceia, porque quem come e bebe tem parte comigo. E quando você come, você fica forte. Olha para quem está do seu lado e diga assim: você precisa participar da ceia hoje, para se tornar forte. Muitas vezes nós éramos até, no dia da ceia, a gente tinha vontade de enfiar debaixo de medo. Nós tínhamos medo. E sabíamos quem estava em pecado já, porque a pessoa não passa, porque se eu comer eu vou ficar doente. Não é assim? A pessoa já está doente, ela está em pecado, ela está doente. Ela precisa da vida nela para ela ter forças. Olha para quem está do seu lado e diga: hoje você vai comer do corpo. Você vai ter vida. Diga: você vai ter força. Aleluia. Aleluia. Deus providencia a ceia como um caminho de vitória. Vitória para o nosso corpo. Ele está dizendo: olha, por esta razão, ele já tirou, deixa aí. Disse: por esta razão, o próximo, por causa disto, em outra, diz: por esta razão, diz, diga assim comigo: por causa disto, diga de novo. Só tem uma causa. Qual é a causa? Não discernir o corpo. Qual é a causa de estar fraco, doente, desanimado, destruído?
Diga, quando eu não discerno o corpo. Diga de novo. Vocês estão entendendo? Ok? Faz assim com a mão. Você está entendendo? Quando você não discerne o corpo, você fica fraco, doente e morre cedo. Muitas pessoas que andaram conosco já morreram porque não discerniram que a vida está no corpo. Olha para quem está do seu lado e diga assim: Deus tem vida longa para você. Discerna o corpo. Aleluia. Aleluia. Há muitos fracos e doentes. A igreja está cheia de pessoas fracas e doentes. Por quê, pastora? Diga, não discerne o corpo. Hoje é nosso dia, o dia do milagre. Agora deixa eu te falar algo. O Antigo Testamento foi escrito no hebraico. O Novo Testamento é no grego. O grego até hoje é a língua de maior expressão. E no grego a palavra discernir, diga discernir, é diácron no grego, que quer dizer fazer a diferença. Quando Paulo está dizendo, olha, você não discerne, ele está dizendo, você não faz diferença do pão para o vinho. Você toma a ceia como se tudo fosse uma coisa só. Você acha que é só o perdão de pecados. Não! O corpo é saúde, força, vigor, autoridade, andar em vida, novidade de vida, aleluia. Paulo está dizendo, você vive fraco porque você não discerne entre o vinho e o pão. Rabashui komanabashaya, diga, eu vou andar em força, em autoridade. Diga, eu vou discernir, eu vou fazer diferença hoje. Então quando pega o pão e vinho na ceia, pega correndo e acha que é só perdão dos pecados. Perdão dos pecados é o vinho e o pão, que é o corpo de Cristo. É para você andar em vitória. E tem vitória maior que a saúde? Tem? Existe? Fala para mim. Aquele, não sei, eu acho que não morreu. Aquele moço que foi um dos maiores campeões aí da Fórmula 1. Schumacher, foi? Que está numa? Será que ele daria toda a riqueza para estar, talvez, aqui, numa casa simples? Então saúde é muito importante. Você precisa andar em saúde. Você precisa ter forças. Urabashurikandarai. Você quer ter o seu corpo renovado hoje? Todas as suas células renovadas? Todas as células, gente, que está com... Olha, irmãos, eu vou falar um negócio. Vou fazer daqui uns dias 60 anos, mas quero ter o vigor, sabe, a juventude de... Vamos pôr de 20 anos. Amém? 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 Olhe para quem está do seu lado e diga, hoje é dia de milagres. Diga, o seu corpo será sarado. Oh, aleluia. Aleluia. Ele diz, tomai e comei. Este é o meu corpo. É o meu corpo. Ele não disse, tomai e comei o pão. Não. Ele diz, é o meu corpo. Ele diz, este é o cálice da nova aliança. Deixa eu te falar uma coisa, você pode dizer assim, pastor, um negócio tão pequenininho assim, ó. Aí vê o tamanhozinho que é, faz diferença? Deixa eu te falar algo. Como que o pecado entrou no mundo? Como foi? Olha para mim. Como foi?
comendo. O primeiro Adão pecou comendo. O segundo Adão trouxe vida, trazendo para nós o pão. Coma, coma, tem vida, tem vida, tem vida, tem vida. Aleluia! Eita Deus! Alaxuri candaraia. Coloca para mim Isaías 53:4. Uau! E esse reloginho aqui corre. 53:4. Isaías 53:4. Vai falar que verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e carregou com as nossas, o quê? E nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas vamos ficar aqui, mas, minha filha, é o 4. Verdadeiramente, diga verdadeiramente, ele tomou sobre si. No hebraico é colhe doenças, enfermidades, levou os nossos sofrimentos, levou as nossas dores. Você não tem que carregar doença, você não tem que carregar a sinusite, a rinite, a ite, você não tem que carregar diabetes, você não tem que carregar uma bipolaridade, uma esquizofrenia, a depressão. Hoje nós denunciamos todos esses espíritos aqui, estamos liberando os milagres de Deus no nosso meio. Levante a sua mão e diga, eu tomo posse. Diga de novo. Mateus 8, 16 e 17. E já estamos quase terminando. 8, 16 e 17. Caída a tarde, trouxeram-lhe muitos. E ele com a sua palavra expulsou os espíritos e curou todos os enfermos, para que se cumprisse o que fora dito pelo profeta Isaías. Ele tomou sobre si as nossas enfermidades e levou as nossas doenças. Aleluia! Levante a sua mão, você que precisa de uma cura, e diga: ele levou, ele levou, ele levou. Aleluia! Urabaxuri canta. E muitas vezes o diabo vem com mentiras para nos ceifar pessoas tão cedo. Muito cedo. Eu já vi pessoas morrerem cedo por crerem de maneira errada. Crer certo vai mudar a sua história. Crer certo muda a nossa vida. Diga: ele levou todas. Diga: todas, são todas. Aleluia. Diga: eu vou ter uma vida com saúde longa nessa terra, porque o meu testemunho fará toda a diferença. Levante a sua mão e diga: o meu testemunho fará toda a diferença. Amém? Amém? Você precisa de querer viver muito. Mas aí tem gente que fala assim: ah, eu quero viver muito. Não, porque eu não quero dar trabalho. Você já está falando? Você já está falando? Eu tenho encontrado com mulheres por onde eu vou ministrar 90 anos, 94. Dançando comigo no espírito. Cheias de vigor, saudáveis, pastor Gustavo. Com uma memória incrível. A minha sogra, com 80 anos, ela tem todos os celulares da família gravado na memória dela, não é do celular não. Aposto que você não tem. Diga: eu vou ter uma memória saudável. Amém? Amém? Aleluia. Coloca de novo para mim, 1 Coríntios 11, 29 e 30. Oh, glória. Diga: o primeiro Adão pecou comendo. O segundo Adão preparou uma mesa para nós.
E a nossa vitória vem no comer. Comer a sua carne. Diga todas as vezes que eu comer da carne, eu tenho vida. Bate no ombro do seu irmão e diga assim: você está entendendo? Que tem vida para você. Diga: você não está participando de um ritual. Não faça. Não faça desse momento uma superstição, mas você faça pela fé. Tome a ceia pela fé. Abre a boca, diga: tome a ceia pela fé. Amém. Coloca João 6, 49 a 58. João 6. 49 a 58. Vossos pais comeram maná no deserto e morreram. Este é o pão que desce do céu, para que o que dele comer não morra. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá para sempre. E o pão que eu darei pela vida do mundo é a minha. Vamos parar aqui, volta. E o pão que eu darei pela vida do mundo é a minha carne. Ele está dizendo: sabe o que, é que eu vou dar para a humanidade? Sabe o meu presente para a humanidade? É a minha carne. Todas as vezes que você comer da minha carne, você tem vida. Você tem saúde. Você tem força. Por isso que Paulo está dizendo: olha, discerne. Discerne. Todas as vezes que você comer desse pão, você tem saúde. Oi, eu vejo tantos milagres aqui hoje. Xaracantarabaxai. E continuemos. 52. Disputavam, pois, os judeus entre si, dizendo: como pode esse dar-nos a sua carne e comer? Disse-lhes Jesus: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis vida em vós mesmo. E está dizendo: quando você comer da carne, quando você beber do vinho, você tem vida. Continue. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Porque a minha carne verdadeiramente é... Você está com fome? Você tem buscado em tantos lugares? Você tem andado em tantos lugares? Você tem fome? Há uma fome dentro de mim, pastor. Há uma fome, eu fico buscando, fico horas na mídia, fico horas porque eu tenho uma fome. Come de mim. Come. Quem de mim se alimenta, por mim verá. Palavra de Deus é vida. Palavra de Deus é comida. Palavra de Deus é comida. Você vai saciar a sua fome. Você vai comer da carne dele, porque você vai ter parte com ele na mesa do rei. Você vai sentar na mesa dele hoje e você vai comer com o rei, e todas as suas necessidades serão supridas. Olha para quem está do seu lado e diga: todas as suas necessidades serão supridas. Quando você toma ceia, você é protegido. Sabe, quando eu tomo ceia, eu estou dizendo: eu em você e você em
mim, somos um. Somos um. Quando nós tomamos a ceia, quando você toma a ceia, você fica tranquilo. Você sabe, suas tarefas não é tão árdua. Tem pessoas que a tarefa dele se tornou um problema, tornou um peso para ele. Mas quando nós entendemos que a vida de Deus está em nós, nós temos uma leveza. Sabe, não trate o corpo de Cristo com leviandade. Não trate o corpo de Cristo como qualquer um. Hoje eu falei, Senhor, o que é que o Senhor quer que eu fale? O Senhor falou assim, eu quero que você fale para a minha igreja. Não participar sem discernir o corpo. A Bíblia diz que ele foi chicoteado. E fala de ferida e não feridas. O original não é feridas, pelas suas feridas. O original é ferida. Até que as costas dele virou uma ferida. Ele pagou um alto preço para que você viva uma vida de vitória. Aleluia. Ora xuriandarabaxara manaia. 56. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Assim como o Pai que vive me enviou e eu vivo pelo Pai, assim quem de mim se alimenta também viverá por mim. Este é o pão que desceu do céu. Aleluia. Não é como o caso dos vossos pais, que comeram maná e morreram. Quem comer este pão viverá para sempre. Quem come do pão tem vida. Uma vida que vale a pena. É isso que Deus tem para a igreja. Sabe, lá fora está cheio de pessoas atribuladas. Está cheio de pessoas com diagnóstico sem esperança. Está cheio de pessoas confusas até que eles encontrem a solução, o pão que desceu do céu. Mas você está aqui hoje e você tem a solução. Você tem o pão que desceu do céu. Levante a sua mão, diga glória a Deus. Diga glória a Deus. Quero pedir o conjunto para subir, mas deixa eu te falar algo. João, esse texto do versículo 49 ao 58, todos os verbos estão no particípio do presente ativo. Parece que eu falei palavrão, mas quem é professora, quem está aí na ativa sabe. Todos os verbos, vai lá, você anota e vai lá, estão, diga, no particípio do presente ativo. Sabe o que é que significa? Ação contínua. Então, ceia não deveria ser uma vez por mês. A ceia, você deveria cear na sua casa. Está passando um problema? É ceia. Teve um diagnóstico? Ceia. Deixa eu te falar algo. Isso aqui está falando que é, pastor, eu já tomei tanta ceia, não aconteceu nada. Não é assim que as pessoas falam? Já ouviu isso? Pastor, eu já tomei tanta ceia, o pastor Denis Júnior, o pastor Gustavo, todo mundo já orou, não aconteceu nada. Mas note que está numa ação contínua, diga ação contínua. Diga, a ceia deve ser um hábito, uma constante. Pastora, mas eu posso fazer ceia em casa? Você é crente? Crente em Jesus? Você crê em Jesus? Como eu creio? Você crê? Então você tem autoridade igual os pastores têm. Pastora, mas nenhum pastor me deu autoridade. O pastor dos pastores está te dando autoridade para você fazer. Olha para quem está do seu lado e diga assim, você vai viver um milagre quando você entender que o corpo de Cristo tem vitória. Aleluia! Sabe, você precisa confiar nisso.
Você precisa confiar que se você tomou a ceia e pastor ainda não chegou, vai chegar. Vai chegar. A sua cura vai chegar. O seu milagre vai chegar. Porque é impossível que Deus minta. Veja essa doença em Cristo. E há uma jurisdição no céu. Não, a doença não pode ficar em dois lugares ao mesmo tempo. Ela está no corpo de Cristo e ponto final. Pode aplaudir o Senhor. Ora, Shuriamba Rabashaya. Terceira João, capítulo... João só tem um capítulo. Terceira João, versículo 2. João está dizendo que você prospere e que você vá bem. Tenha prosperidade e que tudo vá bem na sua vida. Quantos querem isso? Quantos querem que tudo vá bem? Então discerna o corpo. Sabe, o vinho é perdão dos pecados, mas o corpo é vida, é saúde para o corpo, saúde para as emoções. Você que tem depressão, você que tem bipolaridade, você que tem transtorno de personalidade, é possível a sua cura, é legal. É ilegal a doença no seu corpo. Você que recebeu um diagnóstico, hoje você está recebendo a sua cura. Paulo diz, sabe por que que a igreja está fraca? Sabe por que que a igreja está doente? Sabe por que que a igreja tem muitos fracos e doentes? Porque não discerne. Porque leva como um ritual. Come por comer. Pode ir posicionando. Eles vão posicionar e você vai pegar a sua ceia. E você vai voltar para o seu lugar para nós terminarmos esse culto. Antes eu gostaria que você fechasse os seus olhos.